had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your... Bom dia, queridos. Bom dia. Hoje a gente vai fazer uma coisa muito legal. A gente vai passear finalmente. Hoje a gente disse não. Hoje a gente vai passear. A gente vai visitar um restaurante vegetariano / vegano. Que a gente tem falado que a gente precisa ir desde que a gente se mudou pra ilha. Todo mundo fala pra gente sobre esse restaurante. E hoje chegou o dia, eu nem acredito que a gente vai nesse restaurante. Eu espero que esteja aberto, né? É, acho que... Nem sei que dia é hoje, na verdade. Enfim. E é isso, a gente vai visitar uma cidade nova que a gente nunca foi, que é Ramsey. É uma vilazinha, uma cidadezinha bem fofa, que a gente ouviu dizer que é muito legal. E tem um restaurante muito legal, então vamos lá ver, né? Então vou terminar de me arrumar e a gente já vai. Dreaming of you. Mas antes de ir pra Ramsey, a gente deu uma paradinha aqui no posto de saúde. Ah, tu já foi ver o vídeo que saiu semana passada sobre o sistema de saúde aqui da ilha? A gente já explicou certinho qual é a diferença do sistema de saúde aqui da ilha com a Inglaterra, se é parecido, se é o mesmo, se é diferente. Se tu tem interesse, vai lá dar uma olhadinha. É, a gente veio aqui no postinho de saúde, que é aqui atrás, ó, aqui é a entrada, pro Fábio fazer o cartão de vacina pra ele poder viajar, que ele vai pro Portugal agora em dezembro. Que inveja. E ele precisa desse cartão de vacinação, né? Pra dizer que ele tem as duas vacinas e tudo mais. Então a gente deu uma paradinha aqui. E é isso, tô aqui à espera do Fábio. E a gente já vai pra Ramsey. Alright, so just give me a second. Que one so much? So my NHS number is... O Fábio tá tendo problemas para atualizar as vacinas dele nos recordes. Então, deu ruim. Não deu ruim. Mais ou menos, né? É porque assim, quando a gente veio morar para cá, a gente foi fazer a vacina antes de se inscrever no posto de saúde, que foi o que a gente fez no vídeo passado. Então, o que aconteceu? A gente, quando foi fazer a vacina, não pensou que era de extrema importância dar o número do NHS. E no final era de extrema importância, mas ela dizia que era opcional, né, amor? Porque tem gente que tu pode se vacinar aqui mesmo não morando aqui. Então, no fim, uma moça conseguiu ajudar, disse que em 5 dias é pra estar atualizado. Se não tiver, não sabemos. Mas vamos tentar, né, amor? Mas ai, que susto! Olha, ai, a vida é assim, senão, a minha mãe sempre diz, é com emoção ou sem. Sem emoção não tem graça. Então, gente, a gente achou o restaurante, mas tá fechado. Que legal. Então, pelo visto, as coisas aqui normalmente fecham segunda e terça. Os restaurantes e coisas assim, porque são os dias da semana mais fracos, assim, né? Mas eu não sabia. Vocês já repararam que hoje tá sendo o vlog do dia que tá dando tudo errado, né? Mas pelo menos o dia tá lindo. Olha esse dia. O dia tá lindo, as paixagens tão lindas. Gente, Laxi é muito bonito. Laxi é bem pequenininho, mas é uma gracinha. Olha aqui agora isso aqui. É a coisa do trem, eu acho. Que é isso, amor? Ah, é um trenzinho. Que legal. Será pra onde que vai, né? Aqui diz que é para a grande roda. Isso tem uma roda. Ah, é tipo um tourzinho por Laxi? Ah, que legal. I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon is the sun, we don't care.
set my world on fire. Pra comer, aquele ali atrás. Vamos ver se tem opções vegetarianas, né? Que com a gente, quem é vegetariano sabe, é muito difícil às vezes encontrar opções vegetarianas. No fim, a gente acaba comendo só batata frita. É realidade, mas vamos lá ver. Pelo menos algum lugar tá aberto nessa segunda-feira. Nossa, adorei sopa num copo. Olha aqui, a gente pediu uma sopinha do dia. Ainda bem que era vegetariana, né, amor? Podia ter carne, né? É. E a gente tá aqui bem de frente com uma... Olha lá que você já ganhou meu coração. Boa, é boa. Boa. Mas olha, o dia foi perfeito. Agora que eu já vivi esse dia, se eu pudesse escolher, eu não escolheria de nenhum outro jeito, sabe? Eu acho que, até comentei antes, né, tipo, nossa, esse parece o vlog que tudo deu errado, porque tudo que a gente tinha planejado não deu certo, mas a gente acabou tendo um dia incrível na mesma, e às vezes a gente bate o pé e quer conseguir controlar tudo e acha que sabe o que é melhor pra gente, mas a vida sabe, não é a gente que escolhe, a vida coloca a gente no caminho que a gente tem que ir, e não é a nossa escolha, sabe? E no fim, a vida queria colocar a gente nesse jeitinho aqui, de conseguir visitar a cidadezinha num dia tão lindo. E foi um dia perfeito agora, ainda finalizar o dia com o pôr do sol na praia. E no fim deu tudo certo, quando a gente achava que tava tudo errado. I lose my breath whenever I see you. Is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others.